Com fome? Então, finalmente o Zarek Bash chegou. Cada um de vocês representa algumas das organizações criminosas mais poderosas da galáxia. Bikes, Aurora Escarlate, Huts. É uma era de ouro para o submundo. A Estrelinha da Morte do Império explodiu em pedaços e as autoridades estão distraídas com uma rebelião incessante. É a oportunidade de lucrar milhões. Mas, para minha surpresa, um de vocês manda um espião para minha casa quando eu achei que pudéssemos dividir a fartura. Basta, Sliro. Não vim aqui para ouvir mentiras enquanto os seus ratos do Zarek Bash esfolam nossas rotas de especiaria. Dadiani Tuamahar. Estou. Sabe, meu irmão era o herdeiro da fortuna da família. Ele já se foi. Mas você lembra ele? Ele tinha prioridade. Até no jantar. Se ele terminasse a refeição, pegava o meu prato. Tudo que eu podia fazer era passar fome, vendo ele comer. Qual é o sentido disso? Se Zarek Bash quer parceiros, esqueça. Tentamos, não funciona. Parceiros? Não ouviram? Eu tô faminto. E é hora de comer. Eu sei, amigão. Só me dá um minuto. Vai funcionar, né? Tá bom, então vamos lá achar comida. Ah, já pratiquei bastante. Tá na hora da verdade. Queria comida de verdade. É, eu também tô com fome. O scanner da polícia tá quieto hoje. Que fique assim.
Vai ser a minha noite, eu tô sentindo. Você está deixando passar uma boa grana. Não conheço a equipe, não gosto disso. Se mudar de ideia, só me avisar. E aí, Bram? É pra mim? Não. Mas isso é... Ah, meu grampo. Sim, e quebrou. Um sucateiro estava vendendo na praça. Ele disse que achou na área do sexto Kim. E agora você vai dizer que se meter com o sexto Kim é uma má ideia. Isso vai acabar te matando. Essa é outra forma de dizer. Você não tem equipe, Kay. E continua aceitando trabalhos arriscados que sempre acabam dando errado. Se quiser uma coisa bem feita, faça você mesma. Eu sei. Você deu um pouco de azar. Azar? Eu tô sem marcas quebrada e vivendo num sótão. Por que você não fica no casco rachado hoje à noite? Arruma um jantar. E deixa que eu consiga alguma coisinha pra você. Algo fácil. Ou você pode me dar esse trabalho que tá aí no seu pad. Boa tentativa. Então tenho planos. Toma aqui uns créditos. É pelo grampo. Não precisa. Vou deixar pra pagar o seu aluguel. Não precisa mesmo, Bram. Nix, você curte essa? Ok. Vamos lá. O cheiro de pimenta de bonta tá bem forte. Quer que eu prove pra você? Sem chance, Kay. Não ligo pro que o Brand diz. Vai se aproveitar de outra. E aí, Kay? Alguma ação na pista hoje? É isso aí, é a maior corrida da galáxia. Beleza, esse deve servir. Não me deixa na mão. Acabei de saber que os Jokers estão indo pra pista. Os fãs estão amando! Vambora! George Vergelos vence! Por isso que a gente faz apostas seguras. Mais uma corrida incrível aqui em Canto Pai. Voltaremos com mais ou menos. Thank you.
gente não vai chegar a lugar nenhum com o grampo zoado. Vem, Nix. Vamos ver o Kriban. Aí a gente invade o Clube Tarsus e rouba os documentos forjados do cofre. Com sorte, vão colocar a gente numa nave para os mundos do núcleo. A extorsão rolou solta essa noite. A polícia vai se encher de créditos. E aí? Ei, pega lá. Mandou bem. E aí, garota? A Copa Canto Bite tem sido boa pra mim. Fiz 3 meses de aluguel na mesa de apostas. Bom pra você. A Lidira me mata se descobrir que eu apostei. Eu te empresto os créditos. Ela não precisa saber.
Mas que difícil. Eu vim de Corellia e eles são os campeões do ano passado, mas eu tenho que torcer por Canto Bight. Fácil. É só apostar nos dois. Ah, sim. Eu tenho crédito sobrando. Thank you.